Olá pessoal, mais um vídeo aí postando para vocês. Estamos aqui na oficina aqui com o Prisma, ano 2015. Esse carro ele é 1.0 8 válvulas, chegou para nós após o almoço. O cliente já faz serviço conosco já tem um tempo. Ele adquiriu esse carro aqui tem uns 3, 4 meses. E o que ele relatou para nós? Na fase fria de manhã, quando ele dá a primeira partida, tá fazendo barulho na parte de cima do motor, fazendo aquele tec, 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 tec. Obviamente eu confirmei para ele que poderia ser tucho, que teríamos que deixar o carro esfriar bem, para a gente estar podendo analisar com calma, né? Como ele falou na fase fria. Ok. Então antes de dar partida no final do dia, a gente confirmou se o óleo estava no nível. Ele trocou o óleo recentemente, óleo original. Demos partida no motor. Realmente começou a fazer barulho na parte de cima. Um tec, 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 parecendo barulho de tucho. Só que não. O barulho estava vindo da parte de trás aqui do coletor de admissão. E analisando com calma, o que era o defeito e o que é o defeito? A válvula do canister. À medida que o módulo estava mandando informação para a válvula abrir, para puxar os gases evaporativos do tanque, essa peça estava batendo, como se fosse barulho de tucho. E o que acontece? Amanhã vai chegar uma nova original, vamos efetuar a troca e o defeito já vai ser sanado. Então fica a dica aí. Barulho na parte de cima pode ser a válvula do canister batendo. Tá bom? Agradeço. Até o próximo vídeo.